pessoal, beleza? Então, tô fazendo esse vídeo aqui, vou mostrar para vocês algumas coisas aí, porque eu tô me preparando para uma cicloviagem, deve ser uns 400 quilômetros, né? E eu tô preparando as coisas aqui e eu vou mostrar para vocês que loucura que é essa preparação aí para a cicloviagem, né? Então, eu vou mostrar tudinho para vocês, acompanha aí direitinho, aproveita, né? Se você não tiver inscrito no canal, se inscreve aí logo, já deixa um likezinho aí. No final você faz um comentário pra gente do que você achou dessa minha preparação aí pra essa cicloviagem que eu vou fazer. Vou passar por 11 cidades capixaba e talvez duas mineiras. Estão estudando ainda o percurso ainda para ver se vai dar para passar por lá. Mas a princípio são 11 cidades, 11 municípios, né, aqui do Espírito Santo. Então acompanha aí, vou mostrar para vocês a loucura que tá sendo. Eu tô aqui dentro da sala, ó. Minha mulher, ainda bem que minha mulher não tá aqui, senão eu já ia sentar o bambu. A bicicleta tá aí, eu vou montar o bagageiro, né? Nesse bagageiro aqui eu já viajei com ele, né? Já viajei com ele pra Bahia, rodei com ele 1.038 quilômetros, né? E caiu no chão aqui, ó. Vou botar ele aqui em cima aqui. Vou pôr ele ali na bicicleta. Aqui já tem um bocado de coisa que eu já separei aí. Algumas coisas eu vou ainda tirar, né? É, os alforges, as alforges tá aqui, ó. Os alforges tá aqui pra me botar na bike ali, ó. Depois vou pôr pra vocês verem como é que fica. Capacete, com as coisas tudo aí dentro, as roupas, tá tudo aí. Essa aqui é uma camisa de pedalar, corta-vento. Depois vou mostrar direitinho pra vocês ali. Ah, aqui em cima também tem umas coisas também que já tá separado aqui. Câmera pra filmar. Né? Lanterna, tem aqui os pisca também, tem um vermelho e um branco, também tá aí, óleo para passar na corrente, as outras ferramentas estão ali, também depois eu vou colocar, aqui também eu tenho aqui uma caixinha de medicamento, mais algumas coisas aí, tem também um espanta-cachorro aqui, espanta-cachorro, bateria reserva para GoPro aqui, falsificada, então algumas coisas já tá aí já, né? Roupa, aqui tem essa bolsinha aqui também, que essa bolsa aqui, ela vai aqui na frente aqui na bicicleta, para mim carregar algumas coisas também. Eu vou levar de roupa, vou levar esse corta-vento, tem segunda pele, tem duas camisas para mim levar aqui, tem uma segunda pele. Tem uma jaquetinha aqui se fizer frio. Opa. Tem mais duas camisas de pedalar aqui. Bretelle, bermuda, uma outra bermuda, meia reserva. Esse chapéu aqui, se tiver muito calor, muito sol quente, de repente às vezes eu posso usar ele. Mas não sei se vou usar não. Aqui eu tenho óculos, tenho par de luva, dois par de luva, um de dedo longo e outro de dedo curto, tá aqui dentro. Dedo curto, tá aí, ó. O capacete, deixa aí dentro pra mim não esquecer de nada dele. Então, de roupa. Ah, eu tô levando uma bermuda também. Aleatória. Então, de roupa. Ah, e também tem uma calça também comprida ali. Também de pedalar. Então, de roupa vai ser aquilo ali. Ah, também minha bateria reserva tá aí, ó. Já carregou, já tá cheia. Ah, tem um outro negócio aqui, eu vou mostrar pra vocês também. Já tô me preparando aqui também. Esse aqui é outro alforge, vai em cima das outras alforges. Aqui é o meu reservatório de comida. Essa viagem eu não vou... Vai ser uma viagem assim que eu não vou levar a cozinha, né? Eu não vou cozinhar no meio do trajeto. Mas, olha lá dentro, ó. Biscoito, paçoquinha. Vou levar aí também algumas... Vou levar também um salaminho. Então... Tá, eu vou montar aqui, né, de subselente, tem câmara de ar, subselente, que dentro dessa bolsa aqui tem as ferramentas, tem as coisas ali. Eu vou montar aqui e vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Montei já os equipamentos na bicicleta, já tá tudo certinho, do jeito que eu vou viajar. E eu vou mostrar pra vocês agora como é que ficou a montagem com os alforges, com tudo direitinho pra nossa viagem. Vai ser desse jeito aqui, ó.
Olha aí, ó, os alforjes já estão no lugar, tudo certinho. São dois alforjes, um do lado de cá, um do lado de cá. Esse aqui em cima que vai mais é a comida, né? Aí eu tenho também duas garrafas. Aqui na frente eu tenho aqui um pisca. Aí esse pisca aqui, que ele... Vai acender não? Eita! Não acendeu. Acendeu, eu que não estava sabendo ligar. Tem um pisca, eu tenho aqui o farol, né? Tem um pisca, tem um farol. Ah, tem o GPS que eu vou pôr aqui, né? Tem um ciclo computador, vai pôr aqui o GPS, né? É, atrás no capacete também tem um pisca, tá aqui, ó. Esse pisca aqui também tá no capacete aqui, ele vai atrás também. Aqui eu tenho uma bolsa, eu vou carregar alguma coisa que carrega aqui dentro. Tá aí, ó, montadinho. Isso aí é a bike para nossa viagem aí, se Deus quiser. Tá toda bem montadinha. Agora é só pegar as coisas, guardar direitinho e partir para a viagem. Pois é, então essa aí é a configuração da bike. Tá toda configurada aí direitinho. E agora, pessoal, é sexta-feira de madrugada, nós vamos botar o pé aí na estrada aí, ó. Se Deus quiser, mais uma cicloviagem aí. Bora? Valeu, um abraço, um beijo no coração. Acompanha aí que eu vou mostrar tudo pra vocês como é que vai ser a nossa viagem. Valeu!